Habit. Hoje eu e a Lia temos a honra de receber nada mais, nada menos, não é, Lia? Que ela, Patrícia Maranhão, que dispensa qualquer apresentação, qualquer uma. Trabalho incrível que vocês veem todas as semanas aqui no programa Direto da Lovit. Muita gente já mostrou Patrícia Maranhão. Muito. E hoje a gente faz tá o maior sucesso. Que honra, né? É de Minas para o Rio Grande do Sul, né? A gente vem apresentando nosso trabalho. E cada dia mais, assim, mais cores, mais motivos pra gente enfeitar as casas, né? E fazer um ambiente mais aconchegante. Não, e ele é divertido. Ah, com certeza. Bacana. Não tem quem não goste, não é, Patrícia? Sim, com certeza. E a Patrícia estava me falando que agora ela tá trabalhando nessa Na verdade, assim, é o trabalho... Isso aqui é uma jabuticabeira, né? Tá. Que é uma planta, né, que é brasileira, né, tem uma origem toda brasileira. Isso é uma cooperação que eu faço, uma collab com o Toy Box Criativos do Canadá. Então ele faz todo o trabalho do Brasil mesmo. O meu eu fico mais nessa área mais infantil, sim. Aí eu trouxe pra ele dar essa pegada brasileira. Então ele tá fazendo um trabalho muito bacana, assim, diferenciado. Tem coisa mais apaixonante que Santo Antônio. É. Não sei se porque eu sou devota. Mas Santo a gente ama Santo Antônio. Ele faz o maior sucesso. São incríveis, porque eu acho que tira aquela coisa do sério do santo na casa, não é? É verdade. Leva na igreja, manda benzer e vai pelo outro. E ajuda, né? Santo Antônio agora, de desamorar. É verdade. Né? Não deu namorado como Santo Antônio. É. Não, e essa coleção da Patrícia, assim, ó, faz o maior sucesso aqui na loja. O maior sucesso, porque o trabalho dela é lindo, né? Lindo, mas ela é, né? O trabalho dela é maravilhoso. E hoje a gente quis mostrar pra vocês, então, a Patrícia Maranhão, que a gente tanto fala aqui no programa, que dispensa qualquer apresentação, porque todo mundo conhece o teu trabalho, né? Ai, que bom. É impressionante como as pessoas admiram o teu trabalho. E a gente encontra aqui na Lovit, né, Lia? Afinal, presente gente, pra gente. Tudo que é lindo, tudo que é maravilhoso tem aqui na Lovit, né? Semana que vem a gente volta direto daqui. Obrigada, viu, Patrícia? Ai, muito obrigada, gente. Tudo de bom. Boas vendas, né? Obrigada.